Tá amanhecendo o dia, rapaziada. São exatamente 5h20 da manhã. Estamos aqui ainda com alguns convidados aí do canal. Chegou mais gente aí, ó. Meu amigo Matheus, que fez uma pescaria embarcada, mas eu, seu irmão ali, ó. Continua aqui aí o Ítalo ainda na pescaria. E o nosso amigo Pedro ali embaixo. A gente tá dando continuidade aí ao vídeo, rapaziada. À noite, né, teve muitas ações aí, mas infelizmente estava ventando muito, né, e a escuridão aqui estava grande, não deu para fazer uma filmagem legal, mas a gente está dando continuidade aí ao nosso vídeo. Espero que você esteja gostando aí do nosso conteúdo. Se você tiver, já senta o dedo no like para nos ajudar aí, ó, para que o YouTube venha saber que você está gostando do nosso conteúdo. E vamos que vamos. Ali tem mais uma galera do lado que está com a gente, né, o nosso amigo Jay, Marcos Paulo e a galera aí. E vamos que vamos. E o Ítalo aí puxando mais outra. Errei uma pilambeta, rapaz. Ô Ítalo, é invocado. Puxou a pilambeta, menino. Ei, tá matando o cardume de pilambeta. Vai começar a aparecer peixe grande, viu? Mostra aí como é que já tá aí o tamborzinho da gente aí, ó. A nossa pesca noturna aí, viu, rapaziada? Como é que já tá aí, ó. Ele agora acabou de tirar mais um aí, ó. E assim, Gleici, tu não tá pegando nada não, te sinto, rapaziada. É porque não tem como me filmar, certo? Mas eu tô registrando aqui um momento aqui, ó. E ali a galera também ali da nosso, do nosso grupo ali também, ó, pescando ali, ó. E vamos continuar na nossa pescaria, né não, Matheus? Vai sair um peixe grande, vai não hoje? Vamos esperar. E aí ali, olha. Aí ali a marra do homem lá puxando um peixe, aí ó. A experiência do homem, olha. Ixi! Vamos continuar, rapaziada. Rapaziada, eu vou dizer uma coisa. Pensa numa paisagem bonita aqui, viu? Show de bola. Deu uma batida agora aqui no... na lado do Matheus aí. Vamos dar uma olhada aí qual é o peixe que vem. Aí vem um peixe ali, ó. Livra das pedras, livra das pedras. Sargozinho de... um sargozinho. Tira ele, libera, libera ele. Não é não, não. Aí, rapaziada. Bota ele aqui para a vida. Foi pra vida novamente. Olha aí, rapaziada. Coisa bonita aí, ó. Água bem limpinha. Uma grutazinha ali, ó. Pontal do Maceió. Ceará, fortinho. Aí, rapaziada, aqui lugar bonito, ó. Lugar aqui, rapaziada, Pontal do Maceió. Eita, vai arrancar o peixe. Arrancar o peixe do peixe, esse menino. Aí pode ter certeza que aqui eu vou o espírito do peixe agora. O peixe ficou sem um espírito, sem alma, ficou sem nada. Lá e vem, ó. Lá e vem aí, ó. Filma, filma. Mais outro. Libera. Show. Aí, rapaziada, aí. Deixa o lado. James acabou de piscar um peixe aí, ó. É um targado, mas mano. Tá aí ele brigando com o peixe tão grande. É uma moreia, meu irmão. É uma moreia, moreiazinha, olha. Acabou de pegar uma moreia aí. Peraí. Puxa.
Uma morena aí, ó. Aí pro seu Luizão, aí que seu Luizão dá mau valor, acabou com teu chicote. Valeu, valeu. O seu Luizão aí que dá mau valor. A tua morena, seu Luiz. Vamos continuar aqui a nossa pescaria. Vai! Filma! Aí, aí, amarelo, é cara de rato! Eita, cheguei! Olha aí, rapaziada, um baranzinho, cara de rato! Pra quem não sabe, rapaziada, essa daqui é uma ubarana, ó. Cara de rato, nós chamamos ela de cara de rato por causa do focinho dela. Pegou um ali também, o nosso amigo ali, ó. Grande Matheus. E é isso aí, rapaziada. Vamos dar continuidade aí. O Pedrinho ali já pegou uns peixezinhos legal. E vamos que vamos. Abre aí, vai lá, irmão. Mestre Luiz aí puxando agora um, rapaziada, ó. Acabei de chegar aqui para vir fazer o peirão. Mestre Luiz aí puxando um. Puxa para cá, Luiz. Oha! Luiz! Compadre, é o mestre Luiz! Boa, mestre! Olha aí a alegria aí do mestre Luiz! Mestre Luiz! Eu trouxe foi sorte pro homem, ó. Só vou chegar. Olha aí, olha aí. Quem fez o chicote, dona Eliane? A mulher pé quente, rapaz. A mulher pé quente. É 50% hoje, 50%. Sai de perto. É só sair de perto do James. Mostra aí, seu. E aí? Aí, seu Luiz, aí, seu Luiz. Aí, aí. Pega o balão, pega o balão. Pega o balão? É o Zinca. É isso aí, rapaziada. A gente vai continuando aí. Quer que eu tire aí? Vou tirar aqui pra ele aqui, rapaziada. Daqui a pouco eu volto aí. Tô aqui no... Bateu! Ganchou, meu irmão! Oxi! Espera ele sair! Ele vai sair, ele saiu! Lá vem, lá vem, lá vem! Lá vem! Lá vem! Papai! Eu sabia que você vinha! Eu sabia que você vinha, amor. Imagina o tamanho dos pirãozinhos que já pegamos aqui, ó. Olha aqui o que o nosso amigo pegou. Nosso amigo. E a gente vai continuar aqui na nossa brincadeira aqui. Pegando aqui uns pirãozinhos, rapaziada. Beleza, rapaziada? Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Que beleza! Onde eu tava tomando um banho aqui, rapaziada, ó. Tem uma gruta, ó. Olha aí, ó. Coisa maravilhosa, rapaziada. Isso aqui, ó, é uma dádiva de Deus. Olha aí, ó. Coisa maravilhosa, ó.
Olha onde é que eu tô, ué. A maré ainda sobe, ó. Isso é um túnel, rapaziada. Aqui vai é longe, ó. Que ótimo para as crianças, ó. Não é perigoso, ó. Olha aí. O lugar que se chama-se Pontal do Maceió. Aqui no Ceará, olha aí, ó. Olha aí que coisa bonita. Olha aí que coisa maravilhosa. Só mostrar aqui um pouco, rapaziada, a beleza aqui do nosso Ceará, né? Tem muita gente que não conhece. Você vê aqui que aqui é uma gruta, ó. Aqui ela tem a saída, ó. Ai, eu peguei no siri, rapaziada. Já levando aqui a mordida do siri. E é isso aí, rapaziada. Queria só mostrar pra vocês aí, ó. Queria só mostrar um pouco pra vocês aí da riqueza aqui do nosso Ceará, ó. Coisa maravilhosa, ó. Show de bola. Valeu e segue aí, rapaziada. Deixa o like. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Se você tá assistindo aí, ó, e não é inscrito, se inscreve, viu? Valeu. Olha isso aí, ó. Preparando aqui a comida aqui. Essa água aqui a gente não pode desperdiçar não, viu, rapaziada? Porque essa água aqui é que tá o gosto do peixe. Esse cantão é legal. Cadê o sal? Pensei que eu tava cortando ela com uma colher, ó. Xiii. Cadê o sal? E você que a gente deixa fritar um peixezinho assado? Oh. O sal. Ah, quer levar o sal de volta? Ah, não sabe não. Como ficou aqui o resultado do nosso pirão aqui, ó. Top das galáxias. Aqui o pirão, olha. Eita. E é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui na nossa pescaria de hoje. O resultado aí dos nossos peixes. Olha aí, ó. O tamanho dos sacos. Olha aí. E mais aí. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Valeu. Show. Bom, galera, essa aqui foi a nossa pescaria de hoje, ó. Vamos encerrando aí o vídeo.
espero que você tenha gostado, né? A gente tentou fazer o máximo aí pra conseguir pegar um pãozinho graúdo, mas hoje não saiu. Mas a gente vai tentar novamente aí. E é isso aí. Se você gostou, rapaziada, deixa o like. Deixa o comentário que você tá achando aí. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Acione o sininho pra caixa de notificações. Quero mandar um alôzão aí pro meu amigo Pinels. Pro meu amigo Dudu dos Galos. Valeu, galera. Show!